Olá, eu sou o Ronaldo Moraes, do blog empreenderideias.com, e hoje vou ensinar a vocês como gravar vídeos animados. Vamos lá então. Abra o seu navegador, digite www.polton.com, que é a ferramenta que nós vamos utilizar. Vou estar deixando o link abaixo na descrição do vídeo. E como aqui nós podemos ver, o site está em inglês, mas se caso o seu navegador for o Google Chrome, basta vir aqui no canto superior direito da tela, clicar neste quadradinho e clicar em traduzir. Pronto, a página foi traduzida. É uma ferramenta para gravar vídeos animados e apresentações. É gratuito, é bem legal, vocês vão gostar. Eu estou trabalhando com essa ferramenta no meu canal do YouTube, muito legal. E aqui você tem que vir e se cadastrar. Quando você clicar em cadastrar, vai abrir essa página aqui. Você pode vir e traduzir também. Caso você não esteja usando o Google Chrome, você pode clicar com o botão direito do mouse e clicar em traduzir para o português. Pronto, foi traduzida. Aqui você vai. É bem intuitivo para fazer o seu cadastro aqui, nem precisa. Vou precisar preencher nada aqui para explicar para você. Só vou explicar os campos aqui. Aqui é o seu primeiro nome, aqui é o seu segundo nome, o e-mail, aqui é a sua senha e aqui é uma pergunta. O que você deseja usar Polton para? Aí, dependendo aí do seu nicho de mercado, os vídeos que você vai gravar, você vai escolher. Caso for marketing digital, marketing vendas, treinamento, negócio, educação, professores, se for pessoal, eventos, caso outros, vai do critério de cada um, do trabalho que vai ser realizado, ok? No caso, vamos supor. Você se cadastrou, clica em entrar, vai pedir o seu e-mail, a sua senha e você clica em login. Aqui eu já fiz o meu login. Só um instante. Aqui eu clico no quadradinho para traduzir também. Aqui eu estou no meu painel de instrumentos, onde eu posso gerenciar meus vídeos, criar novos vídeos. Tem um plano pago também, no caso aqui é a versão gratuita. E como vocês podem ver, aqui são os vídeos que eu já fiz. Certo? Eu vou abrir um deles. No caso, para criar um vídeo novo, você vem e clica aqui, cria um novo projeto. Eu vou abrir um vídeo meu que está pronto. Foi mal aqui, galera. Vou abrir um vídeo meu pronto para explicar para vocês as funcionalidades, que vai ser bem mais prático. Pode ser esse aqui. Carregando. Quase chegando no fim. Ufa. Ali. Pronto. E galera, mostrar para vocês todas as funcionalidades. Um pouquinho lento aqui. Então vamos lá. É o seguinte. Clicando aqui neste menu, marca, você tem acesso aos personagens que você pode utilizar nos seus vídeos. Os que estiverem escrito Business é da versão paga. Os outros que não estiverem escrito nada, você pode utilizar. Por exemplo, clicando neste aqui.
Você vai poder usar esses personagens. A página foi até atualizada aqui, eu não sabia. Clicando em cima deste ícone, ele abre aqui. No caso, você pode colocar aonde quiser. Aí vai de acordo com o seu vídeo, né? É só um exemplo mesmo, não tem nada a ver esse coração com o meu vídeo aqui. Aqui você clica em cima dele, nessa barra. Melhor aqui, perdão. Clica em cima dele aqui. E aqui você controla o tempo que ele vai aparecer no vídeo. Clica em cima dele, que ele vai aparecer aqui nos 2 segundos do vídeo. Saca só. Dei o play. Apareceu com 2 segundos. Dei o play aqui de novo. Aqui você controla o tempo. Aqui no mais, aumenta o tempo do vídeo. E em menos, diminui. Aí vai de acordo com o texto aqui, o conteúdo. Aqui é só o título. 5 segundos é o bastante. E para escrever o título, você vem e clica em texto. Sacaram? Abre aqui as funcionalidades. Você pode clicar aqui em editar. Aqui você digita o seu texto. Aqui você escolhe o tamanho da fonte. Aqui você escolhe a fonte que você vai utilizar. Aqui você pode centralizar e aplicar. Ficou um pouco bagunçado, né? Porque eu estou fazendo por cima de um outro vídeo aqui, mas é para explicar para vocês mesmo, mais rápido, da forma mais rápida possível. Pronto, ficou do lado de fora. Saiu. Para salvar, você clica aqui, Save. Para adquirir, para incluir mais um slide aqui, você aperta aqui, apertando mais aqui, Add Slide. Para mudar o fundo, background, você clica aqui, ó, e aqui você pode escolher. Para escrever, para ficar, você escolhe esse daqui. Quando quiser destacar, vem aqui na cor que desejar. Vamos ver se tem mais aqui. Ele foi atualizado, tem sim, estão aqui. Aí você escolhe a cor de fundo que você quiser. Para destacar o título, o subtítulo. Ficaram? Deixa eu ver. Aí eu clico em cima desse slide aqui de novo. Para excluir, clico no menos. E aqui. Tirar esse texto aqui, clica em cima dele, clico aqui em editar, aliás, cliquei em apagar e já saiu. Aqui no coração também, clico em cima dele, clico em delete, aqui no meu teclado, pronto, saiu também. Para colocar a música no seu vídeo animado, você clica aqui, neste sinalzinho aqui abaixo do sino, está carregando, está um pouco lento. Pronto. No caso, se o seu plano for
Você, com certeza, você vai começar utilizando o plano grátis, né? Então, você só vai poder usar esses verdinhos aqui que estão escritos free. Aí você clica aqui para ouvir o tema que você desejar, antes de escolher. Aperta de novo, dá pausa. Se caso você gostou desse tema, clica aqui, ó, em Add. Clica aqui. Vendo? Ele foi inserido no vídeo. Aí você clica em Apply, que é aplicar. Caso que eu vou cancelar, que o vídeo já está ok. Descer aqui. Aqui. Se você quiser colocar algum personagem, aqui não. Aqui os personagens, eu esqueci qual que é. Escolhemos. Só um instante. Esse tema aqui é bem legal também. Esse é do plano gratuito. Aqui, ó, cliquei em Library. Você clica, caso você quiser escolher um desses personagens, basta clicar em cima dele, como eu fiz aquele coração lá. Tá vendo? Ele aparece aqui. Óbvio, você vai escolher o que for de acordo com o seu vídeo. Aí você clica no centro dele aqui. Pronto. Aqui coloca a setinha. Coloca o mouse aqui, aí diminui o tamanho dele de acordo com o seu vídeo aí. O seu personagem está um pouco lento aqui, galera. Nossa. Arrasta, coloca no lugar que você quiser. Opa, foi demais. Aqui. Tá bom. Aqui, ó. Aqui você ajusta onde quer que ele comece, onde, a partir de qual segundo ele vai aparecer no vídeo. Aqui 4 segundos. Vou mostrar para vocês. 4 segundos ele vai aparecer. Pronto, viram? Massa. Aí eu clico em cima dele aqui. Como eu disse, o vídeo já está pronto. Clico em Delete. Pronto. E agora, para salvar, ou melhor, para mandar para o vídeo para o seu canal do YouTube, claro, você vai clicar aqui para salvar o seu vídeo. Vai clicar aqui em Export. Um pouco lento. Clique em Export. Aqui agora, do lado da. Aqui nessa sidebar aqui, perdão. Agora eu ouvi. Aí você vai clicar em YouTube. Ele foi atualizado. Por isso que eu estou apanhando um pouquinho, galera. Agora que eu vi. Aqui, vídeo público. Categoria aqui, deixa eu ver. Não, vídeo público mesmo. Próximo aqui. Aqui o título. Tem uma descrição.
isso aqui é novo. E as tags, no caso. Aqui é a categoria. Marketing. Que eu vou traduzir aqui para vocês. Pronto. Negócio, marketing, vendas, treinamento, educação. Escolha aqui marketing, vendas. Vou colocar uma descrição aqui, caso não tenha chance dele reprovar. Só um exemplo, tá, galera? Eu já disse. Cara, e-commerce, salvar, público, aqui próximo, e vocês vão fazer de acordo aí. Aqui vai ficar no padrão mesmo. Aqui são os planos pagos, no caso, aqui fica em padrão mesmo. E é próximo de novo. Para mandar o vídeo para o seu canal no YouTube. Aí está fazendo um upload para o web. E pronto. Está carregando aqui. Vou traduzir aqui, mandou uma mensagem com congratulations. Vamos ver. A gente está sendo traduzida. Parabéns, seu vídeo foi publicado com êxito. Uma vez que a exportação para o YouTube estiver concluída, você será notificado por e-mail. Não se esqueça de compartilhar sua criação incrível. Sacaram? Eu aconselho que vocês façam, falando nisso, eu aconselho que vocês façam a inscrição no Poupom, utilizando o mesmo e-mail do seu canal no YouTube, de preferência um Gmail, que é o e-mail utilizado para ter um canal no YouTube. Automaticamente criando uma conta no Gmail, você terá uma conta no YouTube. Basta criar o seu canal. Bom, galera, então foi assim. É isso, para gravar um vídeo animado. Espero que vocês tenham entendido. Se tiver ficado confuso, tiver dúvida, por favor, comente para que eu possa esclarecer e até mesmo me aprimorar, fazendo favor. E se inscrevam no meu canal também, no YouTube, caso tiverem gostado do vídeo. Tá tudo bem. Dúvidas, críticas, sugestões são bem-vindas. Não é nada pessoal mesmo. Eu tenho que fazer o melhor. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar os links aí na descrição do vídeo, como eu disse, logo abaixo, inclusive do treinamento que me ensinou a trabalhar com essa ferramenta. Eu espero que vocês gostem. E muito obrigado. Até a próxima. Tchau.